Olha o rolo no pit dog. Pessoal disse, vamos comer um sanduba? Vamos. Olha aqui a confusão. Tá vendo aqui? Isso é uma mulher em cima do carro. O que que acontece? É uma criança, é isso? A Maristela falou que não é uma mulher, não. Bom, deixa eu contar a história para vocês. Imagina só a situação. A mulher chegou para lanchar. Só que quando ela chegou lá, o que que ela deu de cara com um ex-companheiro? Até aí tudo bem. Só que o cara tinha poucos minutos, disse assim, amor, vamos reatar, vamos voltar a parada aí. E ela disse assim, tá bom, vou pensar. Vou lá lanchar, quando eu voltar a gente conversa. Só que quando ela chegou lá para lanchar, o cara que tinha pedido para voltar estava com uma mulher lá. Com outra mulher. Teve até tiro pro alto. A reportagem é do Divino Rufino. Ó, o pau comeu. Solta aí. Domingo à noite, bairro da Vitória, região noroeste de Goiânia. Pit Dog lotado, como sempre acontece aos fins de semana. Tudo fluía normalmente, na maior tranquilidade. Quando, de repente, foi servido um verdadeiro X-confusão. Uma mulher, grávida de 8 meses, chegou ao local com 3 filhos pequenos. E ela deu de cara com um ex-companheiro, com outra mulher. Começou ali uma discussão. O que se viu depois foi uma criança em cima do carro tentando quebrar o para-brisa e também um disparo com arma de fogo. Uma testemunha presenciou todo o ocorrido. Eu só vi 3 voando, né? Tapa pra lá, tapa pra cá, né? Aí eu virei pra lá. Aí eu fui pra debaixo do pé de manga, fiquei de trás do pé de manga, vendo a confusão. Aí de repente ela sacou a arma, eu vi quando ela sacou a arma e foi desferir o tiro. Nessa hora o namorado, né, pegou na mão dela, abraçou a mão dela com as 2 mãos e desferiu o tiro pra cima. A mulher grávida agredida também não quis ser identificada. Ela explicou por áudio que o ex-companheiro tinha pedido para reatar o casamento com ela. Ele tinha ido hora antes na minha casa falando que não estaria mais com ela e me relatando que queria voltar para sua casa, que amava eu, meus filhos e tudo, estava com saudade e queria reatar o casamento. Só que daí ele saiu e eu fui para lanchar. No que eu encontro, no que eu deparo nesse no pit dog, eu deparo com eles dois sentados. E daí eu fui conversar com ele. E ela foi e me agrediu. A vítima confirma que a criança vista no vídeo, quebrando o para-brisa do carro, é dela com um ex-companheiro. E que ela espera o quarto filho do homem. Tem 10 anos de idade. Sim, é filho dele. É filho dele. E estou grávida de 8 meses agora.